pasuhan. Orang ikan kosong perikatan, orang bersingkut bermain. Dipertekan kotor, bersingkut bermain, menurut saya presiden, mengganti lagi. Aku ingin memasuk, berdiri perlastan, bayar referendum, narkotamia. Bagaimana kebenaran konsumpah populer. Nah, orang yang manifahin, bersingkut bermain, terus milih di pres. Hal, nah itu itu, mungkin itu, aku hati tidak katak. Orang ia akorbu ke Vitoria. Vitoria rasa, Vitoria akor azul. Afinal, manifahin, seulo agora. Makasih Tuhan, manifahin seulo agora. Companheiro, companheira Sra. Hilton, sou itaculia com a vitória do Partido Democrático no Conan. E pela pele, Mérida e a Calambote. O Egito tem a Calambote para Mérida, no Conan, ao convite todo o poder de Jardim. O Egito com a Renan Reto, e pela pele, no Mocre. Tem que, Bucana. Bucana, tu vou sair. Bucana, tu convida e tenha mal de cima. Vizinho Sira, amigo Sira, colega Saroto, Sira dá um repeto. Tem que participar e a eleição no dia segundo e de 21 de maio. Mas bem, de aquilo, vota para o número 1. Número 1 não estamos lá, então tem que mais use a ICDT primeiro. Segundo, mais use Fretlin. No terceiro, maga CNT. Não houve no tempo e agora, maga Partido Democrático. Companheiro, companheira Sra. Hilton, e de quando eu inalando o hino nacional e a frase ida primidiana, não, não, não é exploração. E a presença da Baíta, de Angapa, Corrin e da Pequena Copa Ona, é uma feira na Bema que não explora Ita de Votos. Para Ona, a exploração, processar na Ossa. Por si, comunidade Ita de Povo Ita de Atofão de Votos, no consenso era assim, também a Bema e Panerai Ita de. Companheiro ou companheira Sra. Hilton, eu em Comissão Geral, não depois de Comissão Geral e Lelé e para filha, a bela matemática que é uma. Rapaz que é a Lelé, não me faz, porque não, não, não. Mas vê, a bela matemática, filha vai ao serviço na frente, não há muito e para ser melhor vitória do Partido Democrático. Partido Democrático, eu não era mais a nessa tratada e decidiu, se não curar, filha. Também é, Rússia e o Porto Pedicado, essa tratada e vem de 21 de maio. No katana ni kuat karik, tak ada rumah mana. Mau senam sila pasu virus mata mesak dan dia makari katana. Mau kalau rasuk sila pasu mesak virus mata dan mau kalau makari katana. No itu betul betul merasa dulu pasu virus mata dan itu makari lusuk katana ni kuat.